verdade. Dá dois passinhos pra trás aqui atrás da luz. Dois passinhos pra três passinhos se você tiver vontade. Daquele jeitão, só agradeço pro parceiro conseguir filmar. Deu um belo posicionamento aí. Quem vai começar? Aí, Vitolas versus Yoga. O Yoga começa. O DJ só vai soltar a vibe quando geral, geral mesmo, daquele jeitão, a mão pro alto. Vem é padrão, altura, vem procedimento, você sabe, nego. E DJ Yaza? Padrão leste. Bota o capacete? Vamos lá em cima. Porra. Escuta o pitch. Sem vontade. Uou, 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 uou. Você já viu? Sinceramente, faz o meu e o seu. Eu sou obrigado a mandar pra puta que pariu. Já volto um mano gritando. Sabe um bagulho? Não tem respeito? Eu faço o meu, eu faço o seu. Tá fazendo os dois e nenhum direito. Aí que importa, você tem que encaixar. Tem que pensar no que você tá fazendo. Porque senão quando você mostrar e você parar pra ver, eu tô te batendo. Você falou que me manda pra Marte, só que essas ideias agora ele erra. Eu tô cagando pra vida na Marte enquanto eu escuto um tristeza na terra. Não faço direito, eu corto pra esquerda. Corto pra esquerda e chuto pro gol. Assim que eu sou, sinceramente cê tá equivocado. Ele falou que eu não faço direito. Obviamente, não sou advogado. Realmente, realmente, realmente. Aí eu concordo que você foi inteligente. Ele falou que ele corta tipo Arjen Robin. Só que essa rima agora pra mim não foi eficiente. Corta pra esquerda e bate pro gol. Ele é o Arjen aqui na estrutura. Só que sabe qual que é a diferença? Eu sou o Robin Hood roubando a minha cultura. Ele é o Robin Hood. Só que agora cê sabe que é snob. Esse Robin Hood é deturpado, não rouba de rico, só salta de pobre. Ai, então vai se fuder. Sinceramente, cê sabe que eu tô na atitude. Vem com o flow do Robin Hood. Faço freestyle até Hollywood. Até Hollywood, sabe que agora você é bonzão. Ai, Hollywood, cê puxa o saco do gringo e não assiste cinema nacional. Ai, você é chato, saturado, vai tomar no cu. Quando ele acerta a punchline, ele faz um ai, copiando Dudu. Eu não tô copiando ninguém, tô fazendo o meu, porque sabe que é sorte. Assisto o cinema nacional, essa aqui é pichote, além do mais forte. Eu sei que você não conhece o cinema nacional, por isso que eu respeito. Então hoje é central do Brasil, você vai perder pro Yoga, não da Monte Negro. Ótima atriz, tá suave, agora do free. Olha como agora aí em cima de cinema nacional vou responder esse MC. Porque eu faço uma rima, ele faz uma decorada. Porque eu sou o cara que criava, esse aqui é o homem que copiava. Calma que eu já volto no assunto qualificado. Pra saber dos filmes qual que foi o mais aclamado. Pra saber qual que é o filme que representa o estado. O inimigo agora é outro, essa tropa de elite só tem safado. Você assistiu Tropa de Elite 2? Que o inimigo que era no 1, eles mudaram no outro filme e já foi. E o pior de tudo que eu te faço é que o bagulho é muito sensacional. Porque o bagulho é ficção, só que o que eles se tratavam nós passamos na real. É a Tropa de Elite, sinceramente se assiste na tela. Eu também assisti a Tropa de Elite na minha janela dentro da favela. Ele quer falar de Tropa de Elite? Porra menor, você tá de brincadeira? Cês não falou que é pra matar o cara, qual foi? Vai acender vela pro caveira! Ok, ok. Eu não entendi. Cinema
nacional. Sinceramente, você que já viu, te ganho norte, ganho navio. Cinema nacional que é filme no Brasil. Tudo bem, entendi essa porra. Só que agora você sabe a sequela. Então hoje é Avenida Brasil. Não me acompanha que eu não sou novela. Realmente, porque você não vai e passa na tela. Você fala da Avenida Brasil, onde só tem condomínio e ninguém vive na favela. Mas sabe qual que é a diferença? Você vai ver que minha rima é poderosa. Porque minha mente, ela é revoltada. Não é a Bibi, mas ela tá perigosa. Ai, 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 a Bibi tá perigosa. Só que esse que é o karma. A Bibi é perigosa, falava que é perigosa, mas não segurava uma arma. Eu entendi, só que todo respeito, sinceramente, que aqui você some. Eu não sou Bibi, eu sou babá. Minha arma é o microfone. Ele é a babá, criança mal educada, por isso que esses caras eu espanco. Realmente, mano, se trombou com a Super Nani, criança mal educada, vai ficar ali de canto. Voltei, mas tá suave porque eu faço free. Realmente, nós não segura a arma porque eu perdi de verdade. Tá aqui. Super Nani, você é minha babá. Eu sou uma criança e eu cresci feliz. Me bota no canto e me dá uma paleta. Olha a beleza da feat que eu fiz. Ai, eu sou sagaz. Sinceramente, cê tá na sede. Eu significo, ele é tipo Kiko. Tomou um pau, chora na parede. Eu não choro na parede, sabe por quê? Porque a minha rima é linda. Bolas quadradas e bolas redondas. O que importa é a felicidade de Florinda, porra. Porque, mano, agora eu rimo precisares. A diferença é que eu não tive estrutura. Minha Florinda nunca teve um Girafales. É, não teve um Girafales. Só que agora cê tá de ironia. Girafales também é o pai do Kiko. Que pai não é quem faz, pai é quem cria. E esse cara agora tá dominando. Ele quer uma chance. Tem uma xícara de café? Não. Você tomou um chá de punch. Palmas, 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 palmas. Terceiro! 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 Jurados, jurados, em 3, 2, 1. Deu terceiro, né? Terceiro rádio cabuloso, grito o quê? Votação é procedimento, vamos de votação. Votação, antes de mais nada, pra ver se vai ter o terceiro de fato, certo? Que começou foi o Yoga. Aí, família, atenção à votação aí, ó. Atenção à votação pra um só ir com vontade. Pra quem gostou das rimas de Yoga, faça um barulho! Quem gostou das rimas de Mitola, faça barulho! Quem quer terceiro round, faça barulho! Então é isso mesmo, mano. Aê! Muito barulho para a Yaga, muito barulho para a Vitola! Yaga para a próxima fase, o bagulho.